Salve galera, mais um vídeo começando aqui no canal. Eu vou montar minha refeição pré-treino, que hoje é back day. Minha refeição pré-treino vai ser 220 gramas de peixe, 90 gramas de arroz e 100 gramas de repolho. É sempre bom preparar antes para já estar tudo prontinho. Esquenta a comida e depois eu coloco o repolho. Beer. Mega refeição, let's go. Minutinhos antes do treino, eu monto meu pré-treino, vai ser 2 cookies de horas por dia back day e 10 gramas de creatina. Olha lá, meu sorvetinho pré-treino. Cheers. E aí, estamos indo lá para Kissimmee Muscle. Treinar back, hoje é back day. Nós vamos treinar com o meu treinador Big Steve na Kissimmee Muscle, onde todo o time da Max vai estar treinando pro Olympia. Quem não sabe, eu moro 10 minutos do evento, onde vai ser o evento do Olympia, e moro uns 8 minutos da academia. E é isso, back day. Ele é americano, então o treino hoje vai ser bem intenso. A Ju vai pegar um steak aí pra vocês, mas vai ser pouca fala, mas muito treino.
Fala galera, acabei de chegar em casa. Foi um treino super intenso com o Big Steve de costa. Já tem umas 4 semanas que eu tô treinando costa com ele. Tá sendo muito bom. Vou montar aqui minha refeição pós-treino, que vai ser 30 gramas de farinha de arroz e 60 gramas de whey isolado. E tô muito feliz com o Big Steve, ele não gosta de conversar muito. Com ele é bem treino mesmo, foi bem intenso. Mas é isso. 30 graminhas. Deixa eu pegar o arroz. Eu esquento primeiro com água. Depois eu adiciono o whey. Quanto tempo? Coloco 3 minutinhos. Aí depois eu misturo bem, adiciono o whey. Aí vou adicionando um pouquinho de água, misturando até ficar a consistência ideal. Misturando. Vou colocar mais um minuto. Aí depois eu adiciono o whey. Depois que eu misturo o whey junto com farinha de arroz, eu coloco mais um minutinho, mais ou menos. Agora eu coloco mais um minutinho e tá pronto, meu mingauzinho de whey. Tcharam! Minha melhor de todas. Muito bom. Essa aí, galera, foi um pouco da minha preparação. Meu dia hoje de treino de costa, minha refeição pré e pós treino. Daqui a pouco a galera aí da Max tá junto comigo e estamos 4 semanas do Olímpico. Let's go, baby. Não esquece de curtir, compartilhar e deixar aquele comentário.